Thank you.
Boa noite, bem-vindos ao Teatro Glaucio Rocha. Eu sou Marcelo Fernandes, sou pró-reitor de extensão, mas hoje eu estou aqui fazendo as vezes de mestre de cerimônia. E eu só tenho duas palavras para falar: obrigado e obrigado por vir, por prestigiar o nosso FMS, você que é nosso egresso, ou nosso calouro, ou você que é nosso visitante, seja bem-vindo. E como mestre de cerimônia, eu gostaria de chamar o palco aqui a nossa vice-reitora, acompanhada do professora Camila Ítalo, acompanhada do pró-reitor de Assuntos Estudantis, Albert Schiavetto, acompanhada da professora Vivina, que é a nossa diretora da FAC, e do professor Fabrício, que é o nosso coordenador do curso de Filosofia. Sejam bem-vindos ao palco, professores. Peço um bom show para vocês. Professor Albert, por favor, boas-vindas. Boa noite. Estamos felizes aqui nessa noite no show de recepção do ano de 2024 da nossa UFMS. Quero dar uma boa noite a todos que estão aqui presentes, mas também àqueles que estão nos assistindo pela TV UFMS, no canal do YouTube. Nos campos, né? Nós estamos em 10 cidades, então você que está nos assistindo aí nos campos também, nosso boa noite, um ótimo show para nós. Estamos na semana de recepção, já tivemos segunda-feira, recepção pelos estudantes, terça-feira o corredor, né, central, tanto aqui da cidade universitária quanto dos campos, e foi muito legal, bem-vindo ao mundo UFMS. E agora, quarta, quinta e sexta, nas unidades, vocês estão sendo recepcionados, e quinta, né? O professor Marcelo, nosso pró-reitor, aí trouxe um show maravilhoso para nós nessa noite com Jônago, vai ser bom demais. Uma boa noite a todos, um bom show a todos. Vou passar aqui para o professor Fabrício, que é coordenador de curso, para falar em nome dos coordenadores. Boa noite. Bem-vindos, bem-vindas, aproveitem a universidade. Eu estou falando isso para quem está chegando agora na universidade. Aproveitem a universidade, esse é o nosso espaço, é o espaço que a gente produz conhecimento, a gente produz cultura, a gente produz a vivência da humanidade. É isso. Acho que a universidade faz parte desse ambiente que é cultural, que é intelectual e que é diverso. Então, sejam bem-vindos e aproveitem essa noite e aproveitem, acima de tudo, a nossa universidade, tá bom? Então, vamos lá. Sra. Vivina, diretora da Faculdade de Ciências Humanas, também em nome de todos os diretores, para colocar suas palavras, por favor. Boa noite. Agora sim, boa noite, com alegria, né? Boa noite, acadêmicos, acadêmicas aqui na cidade universitária, nos nossos campos, meus colegas diretores, minhas colegas diretoras. É um prazer enorme poder falar em nome de vocês e dar as boas-vindas aos nossos estudantes, às nossas estudantes aqui na nossa universidade, que é a melhor e a maior do estado de Mato Grosso do Sul. Estudar aqui é um privilégio. E nós temos dito isso, né, para todos os alunos e alunas. Aproveitem a vida universitária. A universidade oferece tantas oportunidades. Este auditório aqui, este teatro, né, esse teatro aqui. O professor Marcelo, ele promove tantos eventos culturais. Então, e é nosso. E é para a gente vir, trazer família, trazer as pessoas amigas e estar na universidade, porque é muito bom esse espaço. A nossa universidade, ela é linda e ela é tudo aquilo que já foi dito pelo professor Albert, pelo professor Fabrício. Então, vamos viver a nossa Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a nossa joia sul-mato-grossense. Obrigada. Bem, boa noite. Quero cumprimentar a todos presentes aqui na nossa pérola, que é o Teatro Glaucio Rocha.
aqueles que nos acompanham pelo canal da UFMS, no YouTube, os nossos alunos dos cursos presenciais à distância. Ontem a gente teve a recepção dos estudantes EAD, que também alguns vieram presencialmente na nossa universidade, em todos os campos, mas alguns também de longe sendo recepcionados. É uma grande alegria a gente poder comemorar. A universidade está viva, a universidade está linda, porque os alunos estão, vocês chegaram aqui. Quero aqui agradecer imensamente esse show, né, do nosso querido Jônavo. Ele só foi possível porque a gente tem o apoio do governo do estado, então quero agradecer ao governador Eduardo Ridel, ao nosso secretário Marcelo Miranda. O Jônavo veio, ele está fora do país, chegou segunda-feira dos Estados Unidos e veio aí de maneira muito especial brindar a UFMS. E a UFMS que é 10, é importante a gente lembrar disso. Somos 69 universidades federais e hoje somente 10 universidades têm um conceito máximo no MEC, no EAD e no presencial, e a UFMS é uma delas. Então, isso é mérito nosso, de cada professor, professora, técnico, técnica, estudante, e não só de nós que convivemos hoje coletivamente na UFMS, mas todos aqueles que sonharam com a UFMS, isso lá nos anos 60. Então, muita gente trabalhou para que a gente chegasse até aqui. A nossa história começa em 1962. Em 69, nos tornamos universidade. 69, nos tornamos Universidade Estadual de Mato Grosso. E em 5 de julho de 79, nos tornamos a nossa federal. Então, este ano a gente completa 45 anos. Quero convidar, em nome do nosso reitor, que vocês todos participem desse grande abraço coletivo, desse amor que a gente transforma a nossa universidade a cada dia. Aproveitar esse momento para parabenizar o professor Albert, né, a Pró-Reitoria de Assuntos Estudantis, em seu nome, Albert, em nome do querido Marcelo Fernandes, nosso Pró-Reitor de Extensão, Cultura e Esporte, em nome da Vivina, nossa querida diretora, em nome do Fabrício, coordenador, agradecer a todo professor, a todo técnico que tão bem acolheu os estudantes nessa semana. Então, o que precisarem, nós estamos aqui, que a gente tenha muito sucesso nesse ano acadêmico. Esse ano também, agora também estamos recebendo os alunos de mestrado e doutorado, além dos alunos da graduação. Hoje somos uma grande família de 32 mil estudantes. E também as residências, né? E esse ano com uma grande alegria, além das residências tradicionais, na área médica e multiprofissional, inauguramos duas novas residências em odontologia e em psicologia. Uma grande alegria, uma conquista da nossa universidade. Obrigada, passo para o nosso mestre de cerimônias, porque quem é mais importante, quem vai brindar a gente com muita cultura, com som maravilhoso, a arte, a música, é quem aqui nos aguarda para brindar com tudo isso e que a gente fique repleto de energia boa para a gente ter um ano de 2024 com muita saúde, com muitas conquistas e realizações acadêmicas. Obrigada, parabéns, Marcelo. Passo para você. Bom show! Tchau! Deixar a zona de conforto em uma busca incessante pela liberdade, viajando por todos os tipos de estradas que me levem ao desconhecido, ao novo, ao inusitado. Descobrir personagens, poetas e paisagens, as canções que estão escondidas debaixo de pedras, atrás das cortinas de poeira, sigo musicando o vento. Mas nada adianta uma vida se não for vivida apaixonadamente. É preciso espantar os fantasmas, os medos, manter a chama acesa do desejo mais puro do meu coração, que pra fora do peito ecoa nessa jornada, o voo de um pássaro que se confunde com outras aves em uma linda revoada.
nuvens desenham nossa história pelo ar. Caminho sem ter pressa de encontrar alguém pra me fazer feliz. Nuvens me cega quase como a luz do sol. Me alegra a vida e acende o seu farol de amor. Meu riso é mais um sonho bom que eu quero repetir. Preciso mais, o sonho é bom e eu quero ter pra mim. Eu não sei dizer o quanto, mas ainda estou te amando. Tempo de plantar. A pureza de um anjo. Quero te abraçar profundo, sentir seu coração batendo. Diga que me quer pro que der e vier. Beijo, beijo. Dissolve a nossa história de amor e malha o teu sorriso sem nenhum pudor. Traz dor e aflição. Chora as lágrimas que brotam da memória e molha o teu sorriso com a chuva.
Nessa vida, eu não vim atrás de coisas. Eu vim atrás de histórias. E foi num lindo amanhecer de fazenda, caminhando com meu violão e dedilhando essa melodia, que vinha vindo lá de longe um peão, e quando ele passou por mim, me deu bom dia. Muito boa noite, Campo Grande.
Muito boa noite, Teatro Glaucio Rocha, Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. Que presente estar aqui fazendo parte dessa cerimônia, dessa celebração de agradecimento por vocês estarem ingressando nessa universidade tão querida, tão maravilhosa. E para mim é uma honra participar disso com vocês, porque vocês que estão aqui e que estão iniciando essa jornada sempre vão se lembrar desses momentos de início, e é muito bacana a gente poder transformar esse início numa celebração. Muito, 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 muito obrigado pela presença de vocês. Vamos nos aquecer agora, aquecer os nossos corações com música. Bora? Tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Porque, vamos lá, nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha tocando em frente. Com um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega, no outro vai embora. Ai, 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 ai. Cada um de nós compõe sua própria história. Cada ser em si carrega o dom de ser capaz. É Campo Grande, vamos lá! De ser feliz.
mim assim, vai gente, vai! Sermos essa energia abençoada por Deus. Eu espero que vocês gostem dessa música, ela se chama Paraíso Baby. Oh, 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 oh.
diz, meu Deus, o que será que vai rolar no céu? Qual é o teu segredo? Quero encontrar o meu amor, sempre de bom humor, mostrando o seu sorriso. O paraíso, baby, não tem endereço, não. Ele tá no coração. E para isso, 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 o pai.
gente. Muito gostoso estar fazendo algumas músicas que fazem parte do cancioneiro sul-mato-grossense, pantaneiro. Tenho muito orgulho de ter representado o Mato Grosso do Sul fora do estado, fora do país. E é muito bom quando a gente toca músicas que representam o nosso estado e que as pessoas lá fora falam: caramba, que coisa linda. Assim foi com Tocando em Frente e assim é com essa música que eu vou tocar agora para vocês. Moça, desde que eu ligue meu olhar em você, você é mesmo uma cigana bonita. Mochileira, deite comigo essa noite, conte alguma boa velha história de umas noites de mágica em Machu Picchu e os dias dourados na Califórnia. O encanto se foi, mas você diz acreditar no bem, na revolução, no amor, no pé na estrada, no zen. Sua vida é um trem indo embora, trens, estradas, cidades, que a mim já não empolgam, meu bem. A minha alma adoece no Rio ou no Nepal, meu mal. Nenhuma certeza ao teu mal é a certeza total. Dance, mochileira, que eu toco a guitarra. Quem souber, canta comigo aqui, vai. Dance, mochileira, e aquece a minha alma. Mochileira, deite comigo essa noite, conte alguma boa velha história de umas noites de mágica em Machu Picchu e uns dias dourados na Califórnia. Você tem o dom de viver em qualquer lugar quando o velho medo vem. E uma noite em Cusco é tão fria, mas o frio ele é fácil de espantar, porque os deuses sabem que a estrada ainda é uma farra e depois o trovão não assusta. Alguém com essa marra de ser o tipo de cigarra que canta na chuva. Dance, mochileira, que eu toco a guitarra. La, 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 la. Dance, mochileira, e aquece a minha alma. Mochileira, deite comigo essa noite, conte alguma boa velha história de umas noites de mágica em Machu Picchu e os dias dourados na Califórnia. Comigo aqui, vai! Dance, mochileira, que eu toco a guitarra. Dance, mochileira, e aquece a minha alma. Gente, quem aí é calouro? Levanta a mão. Olha só. Quem, pode gritar isso, o que vocês estão cursando? Engenharia da... Peraí, engenharia da computação. ADM, música, uau, bacana. Filosofia. E vocês estão aqui, agora eu vou fazer o papel do... Vamos ver como é que vai sair isso aqui. Vocês estão aqui porque vocês amam esses cursos que vocês querem fazer ou vocês estão aqui porque vocês precisam ter um diploma?
é muito importante que vocês tenham muita paixão, muito tesão naquilo que vocês estão cursando e façam isso com muito amor, porque quando a gente faz o que a gente ama, a vida realmente, a gente torce para chegar o dia do nosso trabalho, para que a gente possa curtir o dia do nosso trabalho. Não, a gente fica, putz, mais uma segunda-feira, mais um dia de trabalho. Nunca desejem que o tempo passe para que vocês parem de fazer o que vocês fazem da vida, sacou? Dá para sacar, tipo, essa ideia? Tipo, tem muita gente no mundo perdida e fazendo aquilo que não gosta, esperando chegar ao final de semana. Não esperem chegar ao fim de semana para vocês serem felizes, beleza? Vamos fazer esse pacto? Parabéns para vocês, gente. Que vocês sejam apaixonados pelo que vocês fazem e que essa universidade possa acolher o sonho de vocês. Falando mais uma vez aqui, rapidinho, sobre sonho, outra coisa que eu acho que vocês precisam ter também e que eu tenho tido e posso compartilhar um pouquinho com vocês por fazer o que amo, é fé. Nunca deixem de ter fé naquilo que vocês acreditam, porque a fé faz tudo acontecer. Vou contar aqui uma parada rápida do que aconteceu ultimamente comigo. Eu gosto muito do Steven Tyler, do Aerosmith. Quem gosta aí do Aerosmith? E eu vi um DVD do Aerosmith, do Steven Tyler, gravado em Nova York. Eu falei, cara, um dia eu vou tocar nesse lugar. Não sei quando, mas um dia eu vou tocar nesse lugar. Vários anos eu colocava aquele DVD que tem no YouTube e aquilo aparecia. Eu falava, caramba, eu quero tocar nesse lugar. Chamava Melrose Ballroom no lugar. Eu falei, cara, e nem ele nem é tão famoso, nem é tão conhecido, mas eu queria tocar naquele lugar, ponto. Muitos anos se passaram e 2 meses atrás eu estava na minha casa e meu empresário ligou e falou, olha, vai ter um show do Nando Reis em Nova York e eu tô colocando você para abrir, bora, bora, uau. E eu falei, onde vai ser? Ele, no Melrose Ballroom. Eu falei, gente, é muito poder da fé. E eu quero compartilhar isso com você, porque quando a gente acredita e a gente tem foco naquele sonho, as coisas realmente acontecem. Então, quero dividir isso com vocês para que vocês possam também acreditar nesse sonho de vocês e bora para cima. O show foi lindo e eu levantei a bandeira aqui do Mato Grosso do Sul. Depois, quem tiver aí Instagram, todo mundo tem, né? Me segue lá, Jonavo. Vocês vão ver as fotos lá desse show, que foi 2 semanas atrás. Então ainda estou reverberando tudo isso. E vamos de música. Quero chamar aqui ao palco os meus parceiros, meus irmãos. Adriel Santos na bateria. Essa música aqui a gente vai pegar fogo, né, gente? E o meu diretor musical, meu parceiro, meu irmão, o cara que produziu meu DVD, que tá lá no YouTube, assistam. Baixo e direção musical, Pete de Souza. Prata da casa. Bye.
Sala, eu estava na cozinha, eu estava fazendo uma comida, fui até a sala do apartamento que eu morava, rapidamente escrevi a letra em cima da melodia que eu estava fazendo, foi rapidinho, voltei, fiz a comida, nem queimou, por isso que eu acho que essa música não fui eu que escrevi não. E ela ajuda muitas pessoas, e as pessoas muitas vezes vêm dizer que elas saíram de depressão e ouviram essa música, e essa música ajudou elas nessa saída desse buraco,
E é muito bacana quando a gente é instrumento para fazer bem para a vida das pessoas. Essa música se chama Dançar Eu Vou, espero que vocês gostem. Faz parte do meu show, meu amor.
Galera, estamos chegando no final do show. Se vocês todos falarem, eu posso continuar um pouquinho. Muito obrigado pela presença de todos. Que vocês tenham um excelente, abençoado, energético período pela frente, que está só começando. Para vocês que vieram assistir o show e que não estão começando, pensem nessa parada aí de chegar na segunda-feira com um sorriso daqui até aqui, porque você está fazendo o que você ama. Quero agradecer quem fez esse show possível e quem tem dado esse apoio pra gente. E gostaria dos meus agradecimentos aqui no palco, por gentileza. Obrigado. Quero agradecer a Fundação de Cultura, o presidente Eduardo Mendes, Giovana Correia. Quero agradecer a Secretaria de Esporte, Cultura e Turismo, a CETESC, presidente Marcelo Miranda, ao chefe de gabinete Tiago Freitas, Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, pró-reitoria de Cultura, professor Marcelo Fernandes. Quero agradecer ao Eduardo Escrivano, a Juliana e a Mariana da Proes. O reitor Marcelo Turini, a reitora não está aqui, eu preciso do nome dela, porque ela é uma querida. Espera aí, me ajuda. Camila! Camila Ícaro, é isso? Linda. Então tá bom, então já resolvemos esse problema. Da próxima vez eu canto essa música pra ela. Quero agradecer, quero falar uma coisa aqui também que me falaram que é muito importante para vocês. Votarem lá no Festival Universitário da Canção, tá? Vai rolar e provavelmente vai ser aqui nesse palco. Quero estar aqui também assistindo. Quero agradecer a minha equipe maravilhosa, Mr. Groove Productions, ao meu empresário Carlos Henrique, a Charmin Solutions, minha empresária também, Renata de Souza, a produção aqui, o Eduardo Feitosa, da Econnect Eventos, direção musical e baixo, Pete de Souza, com essa saia linda, maravilhosa, palmas! Bateria, Adriel Santos. Mestre cafezeiro, tudo que vocês quiserem saber a respeito de café e bateria, é com ele. Meu pai, gente, é o cara que faz esse cenário lindo. Como é que pode, né? Eu nasci numa família de artistas e tenho a sorte de ter um pai que faz os meus cenários. Pai, Humberto Mendes, te amo. Sigam ele lá também, ele faz várias miniaturas lindas. Enfim, meu paizão, sou muito... bobo por ele. Quero agradecer ao nosso iluminador Eduardo Leite, técnico de som Alex Cavalieri, Flauga, nosso produtor técnico Patrick, nosso road Juan Titi, o Flauga já falei, o Japa também, que está dando nosso suporte técnico aqui, foto e vídeo Sandro Calisto e a minha namorada linda Roberta. Muito obrigado. Se eu esqueci de alguém, depois vocês me batam. Beleza? Ou só me falem. Essa música aqui tem um refrão muito fácil. E eu quero ensinar pra vocês, mas eu quero contar rapidinho a história dessa música. Quem aqui já desceu uma ladeira e sentiu aquele friozinho na barriga? Quem aí? Quem aí? Levanta a mão, não é possível que pouca gente assim. Quem aí já abraçou aquela pessoa que você ama e sentiu aquele calorzinho, aquela coisa gostosa na barriga? Quem aí já beijou a barriga de uma criança e falou, que gostoso a barriga dessa criança? Muita gente faz música para coração e eu fiz uma música para barriga, tá bom? E porque eu acho que tem uma coisa muito bonita que envolve a barriga, principalmente uma delas que eu fui descobrir só depois que eu fiz a música, que é o primeiro lugar que a gente recebe amor é pelo umbigo, não é não? A gente recebe alimento que nos conecta com a nossa mãe, que deu origem à nossa vida. Então essa música ficou muito mais bonita depois que eu entendi que a compreensão da barriga é realmente muito importante, essa energia. E essa música se chama Barriga na Minha. Eu vou ensinar pra vocês o refrão. Vai comer? Diga que você se importa e que já
quis se entregar pra mim. Barriga na minha, flores coloridas, plantei aqui. Diga que você se importa e que já está na hora de se entregar pra mim. Flores coloridas, plantei aqui. Acende a luz da galera aqui, ó.
Vamos fazer a saideira, daqui a pouco a gente tira uma foto. Tem uma bandeira do MS lá no camarim, se alguém puder pegar pra mim, por gentileza, pra gente fazer uma foto, todo mundo. Agora aguarde. Boa. Muito obrigado, gente. Quem quiser e puder me seguir aí nas redes sociais, @jonavo, vai me encontrar no Spotify, vai me encontrar no YouTube, vai me encontrar no TikTok, embora não mexa muito no TikTok, mas prometo que vou mexer. E no Instagram, postarem os vídeos, me marquem e vou repostar. Vai ser um prazer ter vocês lá acompanhando esse trabalho. Muito obrigado. Pete de Souza no baixo, Gabriel Santos na bateria e eu, João, do voz, violão e essas músicas que vocês estão ouvindo. Muito obrigado. E aqui eu vou contar rapidinho a história dessa daqui, porque tem que contar, contextualizar, porque ela também faz parte das músicas que eu fiz sendo daqui de Campo Grande. E essa música, eu fui morar no Rio quando eu tinha 18 anos, aquela coisa, terminei o colegial, aí minha mãe falou, vai morar no Rio, imagina, que legal, né? E eu fui ver de qual que era, e eu sofri um certo preconceito, porque eu tinha um apelido que era Caipira do Mato, lá. E aí falava que eu usava a calça um pouco mais pra cima do que deveria, e que eu falava porta, porteira, cadê o porteira, portão? E várias coisas desse tipo, que eu acho que eu tava meio por fora, assim, tentando ver o que estava acontecendo. Fiquei um tempo lá e depois eu vim embora para cá e fiz essa música, que é meio que uma resposta para isso, porque a gente aqui no Mato Grosso do Sul é foda. Vamos que vamos. Vai porta,
porteira, porteira. É no final, portão. Uai, porta, portão. Só vocês, vai!